astral. Erga a cabeça, enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra quê se lamentar? Sem sua vida pode encontrar quem te ame com toda a força e ardor, e assim sucumbirá. Esse baixo astral, erga a cabeça em frente ao mal, que agindo assim será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra quê se lamentar? Pra te ver.